Eu contei pra vocês, vocês ficaram sabendo que eu fiz a minha cirurgia também? Fez que cirurgia, amiga? Eu tô de vagina nova. Tu operou o cu, amiga? Não, amiga, o cu é um sonho. Eu só fiz a parte da frente mesmo. Tirou os mouses. Não, eu não tenho isso, porque eu não tenho pênis. Ah, eu tirei os lábios maiores e diminuí. Pedi pra ele fazer uma coisinha reduzida. Passa, tirou a fimose. Solta, entendeu? Nossa, mas travete era um... Tudo errada, né? Amiga, eu sou toda errada. O sangue vira água. O cu é cuvifu. É. Fida na proteína. O cu é amiga. Não tem o pinto. O pinto é uma cenoura. A bunda. Não, o pinto ainda é pequeno pra ajudar. A bunda é caída. Eu não sei, porque bonita de rosto não é. O cabelo é. Ah, ele tá tudo esbagaçado como eu, mas eu amo, entendeu? Porque eu sou infectada. É, porque o que eu tenho quando eu fui no médico, que ele botou aquele dedo de ET do filme do ET no meu rabo. Mas é o falou, dedo deles? Amiga, eu chego numa sala, tem cinco pessoas estudantes, o cara me baixa as minhas calças, tá? Eu com o cu todo peludo. Eu não defilei porra nenhuma. Lógico, ele me bota não. Numa, ele me bota numa máquina que ela levanta o cu pra cima, as costas da tua cabeça vai lá pra baixo, teu cu automaticamente abre. Parece o mar vermelho, tá? E ainda o dedão dele, ele bota uma luva assim branca que vai até a metade do antebraço. Aí ele passa a vaselina, enfia o dedão do meio no teu rabo e fica tocando em cima pra baixo, pra baixo. E eu gritei, né? Ui, tem cafezinho ainda? Aquele meu cafezinho? Cinco estudantes na mesma sala. E ainda pra minha sorte era o quê? Dois viados. Ai, pra ver o meu. Eu nunca passei tanta vergonha. Aí ele fazia pergunta depois que ele sentou assim, né? Tu já enfiou algum maluco ou legume, alguma coisa no teu ânus? Eu, ó. Aí ele, tu é homossexual? Eu falei assim, é aparente, não é mesmo? Eu acho que é aparente. Eu tava tão nervosa que eu tava sendo debochado. Acho que foi por isso que ele me passou os remédios que não melhorou, meu pulso aumentou. Eu acho que botaram olho gordo no seu cu, mano.